Rodrigo, quero perguntar o seguinte: você tem irmãs e irmãos? Tenho duas irmãs mais novas, Duas a irmãs? Roberta e a Rafaela. Já ficou um tempão assim sem ver elas? Não, não. Não, né? Graças a Deus a gente tem muito contato, isso, né, a gente tem que agradecer. Mas tem pessoas, né, na vida que se distanciam dos irmãos, né? Isso mesmo, foi o que aconteceu com o Blumenauense. Ele mora aqui em Blumenau, mas nasceu em São Paulo. E você vai conferir agora a história desse encontro emocionante que aconteceu aqui na nossa cidade. São dois irmãos que se reencontraram depois de mais de 50 anos. Já pensou? 50 anos sem ver a sua irmã? Imagina a saudade, né? Imagina a Esse saudade. blumenauense realizou esse sonho de encontrar essa irmã que mora no interior de São Paulo e a reportagem exclusiva que você vai ver agora aqui no Balanço Geral. Seu Mário tem 81 anos de idade e leva a vida assim, no maior bom humor. Mas para a alegria ficar completa, ele conta que tem um sonho. 81 anos de idade, o senhor tem um sonho, né? Que sonho que é esse? Olha, meu sonho, querido, é muitos anos, eu vim aqui para o Blumenau, né? E eu tinha meus pais lá em São Paulo, e é tudo de lá, e eu sou daqui. Então eu gostaria, um prazer assim, ver a minha irmã, muitos anos, 50 anos que eu nunca vieram, né? O seu Mário morava em São Paulo, mas aos 26 anos de idade ele veio aqui para Santa Catarina tentar uma vida melhor. E desde então ele perdeu o contato com a família, principalmente com essa irmã mais nova que ele era muito apegado. Como naquela época não tinha telefone nem nada, um não ficou sabendo do paradeiro do outro. Mas agora, com as tecnologias cada vez mais acessíveis, surgiu uma esperança do reencontro. A dona Aurora, esposa do seu Mário, ganhou um celular e resolveu procurar nas redes sociais pessoas com o mesmo sobrenome do marido. E não é que ela achou uma pessoa muito parecida? Dá só uma olhada se a dona Dirce não é a cara do seu Mário. A mãe não tem muita habilidade com o celular, faz pouco tempo que ela comprou, né? E daí a gente instalou o Face para ela e ela começou a fuçar, né? Como a gente também faz, é normal, né? E daí a mãe achou uma pessoa parecida, achou alguém no Face, mas que nas fotos do Face tinha uma pessoa muito parecida com o meu pai, uma senhora, né? Fisionomia, tudo. Aí eu acho que passou um dia, mais ou menos uns 2 dias, a mãe veio para mim e falou assim: tu não acha essa senhora parecida com o teu pai? Aí eu falei assim: realmente é. Aí ela falou assim: mas como a gente faz para se comunicar, né? Eu falei assim: ó, eu vou pegar, eu vou comunicar com essa menina no Messenger, essa moça, e vamos ver da onde que era, que cidade que era, né? E realmente era irmã do meu pai. Aí tava ela, tava tudo, aí eu falei assim pro Mário: Mário, eu acho que essa aqui é tua irmã. Aí ele disse: ai, não, não é não. Eu não conheço. Eu disse: é, Mário, aí bate tudo com teus parentes, porque é da Bárbara. Santa Bárbara, Catanduva, só pode ser ela. Aí dali a moça começou a comunicar comigo, a filha dela. Aí ela disse: olha, tia, nós somos tio, nós somos parente de vocês. Aí foi ali que a gente foi passando, ela foi escrevendo para nós e hoje nós vamos ter esse encontro maravilhoso com ela. A Dirce tem 74 anos de idade e muita disposição, assim como o irmão. E ela não pensou duas vezes. Partiu para Santa Catarina. São mais de 900 quilômetros de distância entre a cidade dela, no interior de São Paulo, e Blumenau, aqui em Santa Catarina. No caminho, ela ia mandando notícias para o irmão. E aí, como tá? Tudo bem? Tá na espera? Estamos Aí, chegando. nós estamos chegando. Dá para bater na sua porta. Pressa. Já não se encontra, meu irmão. Depois de muitas horas de viagem, a dona Dirce finalmente reencontrou o irmão. Foram momentos de muita emoção. Olá, bom dia. Tudo bom? Olha, meu querido irmão. irmão, passei Oh, mal. querida. Oh, Jesus, abençoa minha irmã, Jesus. Há tanto tempo que eu não vejo essa minha irmã. Eles esperaram mais de 50 anos por esse encontro. Foi uma benção, graças a Deus por isso, né?
A última da esperança que a gente tem em Deus, né? Lutando, lutando, sempre falando com meus filhos. Eu queria ver meu irmão. Eu tenho saudade, tá difícil, mas Deus vai a preparar. E Deus a preparou. E claro, teve muito assunto para colocar em dia. O seu Mário, por exemplo, contou que tem 5 filhos. A dona Dirce ganhou. Tem 11 e 21 netos. Que família grande mesmo. É. Meu Deus do céu. Ainda não juntou tudo, né? Tem mais ainda. Tem. Tem mais. Aqui tá só a metade. A dona Dirce vai voltar para São Paulo. Mas eles vão planejar outros encontros. A partir de agora, não há distância e nem falta de tecnologia que separe esses dois. Foi um prazer imenso viver novamente a minha irmã. Foi de 50 anos. Foi um encontro muito bonito. Já estamos velhinhos, feinhos, mas a vida faz parte assim, né? Era só aproveitar e curtir o... Isso, foi si mesmo, a felicidade, né? É duro pra ir embora, né? Deixar a distância longe, de novo, né? Mas leva no coração, né? A saudade. Viva a minha família!